Olá pessoal, Tony Rodrigues, além da notícia. A notícia mais importante de hoje, de acordo com os jornais que circulam nacionalmente, é a reação do Congresso aos supostos ataques do presidente Jair Bolsonaro ao próprio Congresso Nacional. Na verdade, o presidente, nós já falamos aqui sobre isso, ele fez críticas contundentes à maneira como o presidente Rodrigo Maia tem conduzido no Congresso votações que prejudicam o plano econômico e financeiro do governo federal, criando, através de projetos oriundos do próprio legislativo, despesas que o governo federal não teria como suportar, e com isso levando o país ao caos. Não se vê, pelo contrário, o presidente ele faz especificamente suas críticas, ele dirige suas críticas ao presidente da Câmara, Rodrigo Maia. Ele não fala o parlamento, ele não fala o Congresso Nacional. Mas, enfim, os jornais têm essa conotação, têm esse viés de dar sempre o negativo do presidente Jair Bolsonaro. Eu vou dar outro exemplo aqui. Na quinta-feira, se deu posse ao novo ministro da Saúde, Nelson Teich. E, imediatamente, os jornais passaram a noticiar que, durante esse evento, o presidente, de novo, teria rompido com as recomendações médicas e sanitárias em relação ao problema da pandemia. Teria se aproximado das pessoas, cumprimentado pessoas, teria falado muito perto dos outros, levado a mão à boca, depois ao nariz, a mão ao nariz, depois à boca, e fez essa verdadeira captura de todos os momentos, de todas as andanças do presidente naquele momento e naquele ambiente. Ao mesmo tempo, se verificou, se registrou a despedida do Luiz Henrique Mandetta do Ministério da Saúde. Tem um vídeo que circula nas redes sociais em que o ex-ministro, ele não apenas conversa de perto com pessoas, ele abraça pessoas. Ele, na despedida que foi feita pelos servidores do Ministério da Saúde, ele canta junto com os servidores e muito próximo de todos eles, sem que se observe qualquer tipo de segurança em relação ao problema da pandemia. Inclusive, uma servidora, ao se aproximar dele, pergunta o seguinte: posso abraçar? Esse vídeo eu vou colocar para você, para que você não tenha nenhuma dúvida, né, sobre realmente o que se tem hoje em termos de mídia no Brasil. E não tenha vergonha de ser feliz. Mas eu queria também falar sobre alguns assuntos que dizem respeito aqui ao estado do Piauí. Uma polêmica que envolve a juíza de Parnaíba, Ana Vitória Muilaert Saraiva Cavalcante Dias. Ela deu uma decisão que determina a manutenção do isolamento social, ao contrário do que havia feito em decreto o prefeito Monsanta de abrir o comércio de Parnaíba e, consequentemente, permitir que as pessoas voltassem a circular normalmente pela cidade, considerando ele que há necessidade de preservar empregos, que há necessidade de preservar a sobrevivência econômico-financeira do próprio município de Parnaíba. O Ministério Público entendeu que não, encaminhou essa denúncia ao Poder Judiciário. A juíza fez uma solicitação de informações à Secretaria de Estado da Saúde e recebeu uma informação da Secretaria de que
No Hospital Regional de Seu Arco Verde, toda a estrutura de UTI está saturada, tanto para UTI adulto quanto para UTI infantil, e todas as vagas estão ocupadas. Se houver, por exemplo, qualquer um outro caso de maior gravidade relacionado a esse problema da pandemia, não tem como ser atendido no Hospital de Seu Arco Verde, em Parnaíba. Bom, a AMAP, Associação dos Magistrados do Piauí, divulgou uma nota se solidarizando com a juíza, porque, segundo diz a entidade, houve ataques à decisão da juíza nas redes sociais, a manifestação das pessoas nas redes sociais. E a AMAP entendeu isso como uma ameaça, como uma tentativa de intimidação àquela magistrada. Mas não houve nenhuma palavra de nenhuma entidade sobre a informação da Secretaria de Estado da Saúde de que a estrutura de atendimento eventual estaria saturada. Ou seja, dentro de Parnaíba, se acontecer qualquer caso, ou na microrregião, uma vez que todos os casos de maior gravidade, de mais ou menos uns 10 ou 15 municípios ali existentes, são transportados para o município polo, que no caso é Parnaíba. Não existe a menor condição de abrigar qualquer um outro paciente a mais. Esse fato foi completamente ignorado pelos debatedores, né, dessa situação caótica que nós estamos vivenciando aqui no estado do Piauí, agravado pelos problemas da corrupção. Nós já falamos sobre isso várias vezes, mas não custa repetir. Um dos maiores problemas que nós temos associado à ruptura, né, à suspensão das atividades econômicas e ao isolamento social provocado pela pandemia é a corrupção. É o verdadeiro saque ao erário, o verdadeiro assalto aos cofres públicos do estado do Piauí, patrocinado por quem deveria proteger os nossos recursos. Veja esta. O presidente do Sindicato dos Médicos do estado do Piauí, o Dr. Samuel Rego, ele fez uma denúncia muito séria. E nós já havíamos formulado essa denúncia aqui no nosso canal, de servidores que estão trabalhando sem estrutura. Muitos dos servidores da saúde estão com os salários atrasados desde janeiro deste ano, fevereiro deste ano, ou seja, há quase 4 meses sem receber os seus proventos e mesmo assim sendo obrigados a jornadas exaustivas e a conviver com essa problemática de saúde internacional, de saúde mundial. E a denúncia dele diz respeito também ao Hospital da Polícia Militar. O Hospital da Polícia Militar, que fica sediado no bairro Ilhotas, em Teresina, possui leitos ou capacidade para abrigar pacientes, porque tem leitos de UTI, mas está completamente desativado. E o presidente do CIMEP, o Dr. Samuel, ele diz o seguinte: como é que se justifica a construção de hospitais de campanha quando você tem hospitais em plena condição de funcionamento, com sua capacidade sendo subutilizada, ou simplesmente, é o caso do Getúlio Vargas, ou simplesmente não sendo utilizada de jeito nenhum, é o caso do Hospital da Polícia, e isso diz respeito à denúncia do CIMEP especificamente. A do Hospital Getúlio Vargas é porque nós tomamos conhecimento de que o terceiro andar foi desativado por razões que a própria razão desconhece, quando o Estado precisa de leitos, precisa de espaço e não deveria construir, não deveria aplicar recursos indevidamente num momento como esse de crise. Mas já foram gastos, segundo o governo, 156 milhões de reais no combate à pandemia, e o Ministério Público quer saber onde, porque a divulgação de transparência feita pelo governo é como uma planilha de Excel, sem especificar efetivamente que gastos são aqueles. Bem, o governo, não contribuindo com a sociedade, não contribuindo com a situação de combate à pandemia, agrava ainda mais essa situação no momento em que passa a convocar suplentes de deputado. O oitavo suplente foi convocado para a Assembleia Legislativa, a convocação do senhor Paulo Martins, de Campo Maior. Ele já foi deputado, ele já foi prefeito de Campo Maior e agora ele era o oitavo suplente de deputado estadual do PT. Ele é uma espécie de mímico do governador, porque ele simula a maneira como o governador se manifesta, inclusive o movimento das mãos do governador. Ele é um mímico, né? Um imitador.
e foi convocado para a Assembleia Legislativa sem qualquer finalidade, sem qualquer objetivo, apenas como uma despesa a mais para o Estado, que já se vê tão prejudicado em função dessa crise de saúde internacional. E, finalmente, o governador de São Paulo, João Dória, ele resolveu dar continuidade às medidas da quarentena, ou seja, manter o isolamento social, manter as atividades comerciais fechadas e colocar a despesa sobre os ombros do governo federal, como bem deseja, assim, o senhor Rodrigo Maia e tem manifestado também o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, para que as despesas de ICMS dos governos estaduais e de ISS das prefeituras sejam assumidas pelo governo federal. Além de que essas medidas têm gerado uma série de agressões aos direitos mais elementares da pessoa humana. Pessoas sendo agredidas nas ruas por autoridades policiais, sendo presas por autoridades policiais com o uso de violência exagerada. De modo que mantém-se a quarentena em São Paulo, e como São Paulo é a locomotiva do Brasil, imagina-se que essa medida deverá ser prorrogada também pelos demais governadores. Tony Rodrigues, Além da Notícia.